Bom dia, obrigado por você estar aqui de novo. Né? Nós estamos na série de finanças, na mentoria, para você melhorar seus recursos a partir de controle de gastos. Não que ganhar mais não seja importante, mas controlar gasto é fundamental. Né? Países precisam controlar gastos. Países que controlam gastos são países ricos. Estados que controlam gastos são estados ricos. Cidades que controlam gastos são cidades ricas. E pessoas que controlam gastos tendem não a ser ricos, no sentido de milionário, mas ser mais ricos. Nós estamos falando, né, sobre gastos pequenos, cotidianos, entre 5 e 30 reais por dia. No vídeo anterior, eu falei sobre hábitos arraigados e falei sobre o hábito do fumo. Neste vídeo, eu vou falar sobre o hábito de bebida, e aí alcoólica ou não alcoólica, tá bom? Antes que eu esqueça, eu peço a você, se você não é inscrito no canal, se inscreva, ajuda, se você gostar desse conteúdo, ajuda bastante, dê o seu like, comente, bote a sua opinião, escreva o que você pensa, eu sempre respondo, e compartilhe, passe para outras pessoas que você achar que esse conteúdo é relevante. Outro anúncio que eu queria fazer é o seguinte, eu estou colocando aqui nos comentários todos os vídeos desse canal sobre o assunto de finanças. Então, se você gostou do vídeo e quer assistir outros vídeos, a lista vai estar aqui embaixo, além de ter a playlist no final do vídeo, tá bom? O assunto de hoje é sobre bebidas. E quando eu falo bebidas, eu vou dividir basicamente entre alcoólicas e não alcoólicas. Nas alcoólicas eu vou falar muito sobre cervejas e nas não alcoólicas vou falar sobre refrigerantes, sucos diretos. Bebidas alcoólicas são um grande hábito do brasileiro. Eu já bebi muito quando era muito jovem, hoje não bebo mais. Mas, então, tenho um conhecimento sobre isso. Meu pai bebeu a sua vida inteira, meu avô bebeu a sua vida inteira. E todas as pessoas que eu conheço, de um modo geral, até certo ponto da sua vida, beberam muito. E beberam muito, o que eu estou falando, eu não estou falando de ficar embriagado. Estou falando beberam muito, beberam cotidianamente. Então, sem mais delongas, né? É importante observar que gastos pequenos, eles são hábitos, são resultado de grandes hábitos que a gente vai acumulando durante a vida ou durante até gerações, vão passando de geração para geração. Bom, vamos lá. Quanto custa uma cerveja hoje? Vou botar aqui R$5, valor fictício. Uma cerveja hoje... R$5. Se você tem o hábito de beber uma cerveja por dia, tá? Uma cerveja por dia, e eu não estou falando aqui de pessoas que têm problemas sérios com bebida. Estou falando de pessoas normais, tá? Que querem melhorar a sua vida financeira. Se você beber uma cerveja por dia, você vai estar gastando R$150 por dia. Até agora não há um estudo, que eu conheça pelo menos, que prove que beber uma cerveja por dia faça mal à saúde, ao contrário do cigarro, por exemplo. Ao contrário do refrigerante, por exemplo. Né? Em geral, a cerveja é menos danosa, no ponto de vista fisiológico, do que refrigerante ou cigarros, obviamente. Mas ela tem uma outra
potencialidade de dano que é tornar a pessoa dependente dessa rotina. E isso pode escalar, né? Sair de uma para duas, para três, para 10. E caso, já tive também pessoas com problemas muito sérios em relação à bebida, tá? Na minha família. O risco, então, da cerveja é escalar, não é o cotidiano, ao contrário do cigarro e do refrigerante. Mas você perceba bem que R$5 por dia vão te levar R$150 no mês. R$150 no mês vão te levar a R$1.800 no ano. Em 10 anos são 18 mil. Em 30 anos são R$54 mil. Exatamente o que você ouviu. R$54 mil. É um plano de aposentadoria complementar. Tá bom? Então, fica esse alerta. Como é que eu faço, Roberto? Ah, eu bebo todo dia uma cerveja. Como é que eu faço? Controle. Controle. Controle é fundamental. Tá bom? Se você tem um problema muito sério com esse tipo de hábito, eu recomendo você buscar o Alcoólicos Anônimos. Se você não tem um problema muito sério, se você é só hábito constante mesmo, a minha sugestão é controle é a chave de tudo. Você bebe 7 cervejas por semana, passa a beber 6. Na próxima semana, ou em 14 dias, você passa a beber 5. Na outra, mais 2 semanas, 4. Não quer dizer que você não beba a sua cerveja. Né? Eu sou evangélico, não bebo. Mas eu não tenho essa visão de que eu tenho que impor isso às pessoas. Não, é natural. Você tem que ver vantagem. Né? Como diz o brasileiro, tem que ver vantagem nisso aí. Se você reduzir de 7 cervejas por semana para 2, 3, você reduziu sua despesa em R$70, R$80 por mês. Isso, por mês. Ah, é pouco, Roberto, é pouco. Verdade. Mas R$70 dá para comprar aí 2,5 kg, 3 kg de carne, por exemplo. Dá para você economizar em 30 anos, R$25 mil. Então, aquele pouquinho que parece que não faz diferença, mas faz. A outra situação é a bebida não alcoólica, que é o caso principalmente de refrigerante e suco, gente. Sucos e refrescos. Há suco de caixinha natural, a maioria esmagadora, 99% não é. Refrigerante é um hábito que pode se tornar um vício, entre aspas, e além de consumir o seu dinheiro, consome também a sua saúde. Porque quase a metade da formulação dos refrigerantes é açúcar. Açúcar. Igualmente dos sucos. Os sucos de caixinhas que se dizem naturais, mais da metade é açúcar. Se, por favor, se você estiver dando suco natural para seu filho, não dê mais. Você vai estar fazendo com que ele seja propenso a ter uma diabetes. Fazendo com que ele seja propenso a engordar. A ter comorbidades sérias. Quando chegar aos 40, 30, 40 anos. Açúcar alto no sangue, gente. Causa glaucoma. Pode perder a visão. Cria dificuldades com cicatrização. Pode tornar uma pessoa diabética.
além de todas essas mazelas, tá certo? Mazelas, ainda consome os seus recursos. Não é muito comum, vamos falar aqui de 5 reais, de 10 reais de refrigerante por dia. É, a pessoa foi à rua, tá certo? Parou no lanchonete, ou como eu, no passado, tinha que beber pelo menos uma Coca-Cola todos os dias. Isso significa que hoje, 4, 5 reais, vou fazer 5 reais, vou fazer uma conta redonda, tá? Você está falando aí de 150 reais por mês. Vale a mesma reflexão sobre a cerveja. São 54 mil reais em 30 anos, além de destruir muito a sua saúde. Muito. Suco de caixinha é mais caro ainda. Você vai estar destruindo a sua vida. Tá? Então, reduza drasticamente refrigerante na sua vida. Reduza o consumo de suco de caixinha. Ah, Roberto, o que é que eu vou beber então? Você vai beber água. Ou então, compra polpa de fruta. Bate no liquidificador. Compra fruta, faz o suco. Se bem que muitos médicos dizem que suco de fruta não é bom. Bom é consumir a fruta. Bom, voltando lá pro econômico, né? Gente, olha só. Esses hábitos, pequenos hábitos que se somam. Porque as pessoas, não só quem bebe normalmente cerveja, não bebe refrigerante. É quase que uma divisão, certo? Mas quem bebe cerveja, come salgado. Come um petisco. Quem bebe refrigerante, come salgado, come pizza, não é isso? Isso é outro assunto, para outro dia. Outro vídeo, mas é muito importante que você entenda. Economia também pode ser saúde na velhice. Saúde, evitar problemas de saúde graves, evitar gastos graves. Tá bom? Se você gostou do vídeo, dê o seu like, comente. Se você não é inscrito, se inscreva, por favor, ajuda muito. Compartilhe esse vídeo com outras pessoas que você acha que eles podem ser interessantes. Não esquece que aqui embaixo está a lista, tá? A lista de todos os vídeos que eu já fiz. Te vejo no próximo vídeo. Tchau.